Morzão, amor, tá pegando aquelas cobertas ali, ó. Tô ao vivo, aleluia. Ao vivo e a cores, né, queridos? Cachorro, aparecendo. Escada, é um lugarzinho que sobrou pra mim aqui. Né? O cantinho do mistério. Espera a galera entrar aí, vamos orar, vai ser forte. Turia da ramantu ne deve ser elemento. Aleluia, Jesus. Santo, santo, ó Deus Todo-Poderoso. Vamos que vamos. Vocês viram ali, eu vou passando ali, né? Estamos em casa. Amém. Que é uma chácara, né? O Senhor preparou para nós. Estamos felizes. Amém, Leoa? Olha lá. Glórias a Deus. Quem tá aí? Vamos dar um oi, falar de que cidade você tá. Jean, ela vai entrando. Faz dias que eu não. Fernanda, paz do Senhor, tudo bem? Boa noite. Galera, tá entrando aí, me fala onde você é, tá bem? Nós vamos começar. Você vai ver uma leoa passando ali atrás de roupinha de ficar em casa. Alô, Márcio, Pastor Márcio, nós vamos começar. Bíblia nova, ó, é um tijolo de fazer construção. Meu Deus, chamou Manoel, Deus abençoe. Olha lá, sentiu que o dom foi transferido? Glória a Deus. Vamos em Itaguaí, não nesse final de semana, no outro. No Rio de Janeiro. Vai ser bênção. Vamos para Rondonópolis em fevereiro. É a última agenda que eu fiquei sabendo. Estou muito feliz com Deus. Aconteceu um monte de coisa esses dias, mas não pude fazer lives porque estava viajando demais e tentando mudar, né, a nossa. Nós estávamos morando na base 6 meses, por ordem do Senhor. Aí, agora estou bem. E o Senhor permitiu que a gente viesse para casa, né? Então nós viemos, mudamos para casa e vai mudar tudo, aquela correria toda. Mas já estamos bem, amém? Só dando feedback para vocês aí que acompanham a gente. Acompanhe o canal, né? Pessoas estão pedindo para me marcar a gente em dezembro, mas em dezembro a gente só vai fazer o treinamento e vamos ficar mais tempo ainda com Deus aqui nesse lugar. Deus permitiu há poucos metros aqui, tem cavalos, bois, tucano, bugio, tudo que a gente pediu para Deus em oração aconteceu, né? Então, nós estamos num condomínio de chácaras aqui que tem muita natureza, bichinhos para todo lado, tudo que nós estávamos esperando que Deus fizesse, ele nos surpreendeu. Amém? Eu quero orar com vocês. Tem uma galera vindo para Curitiba agora na sexta-feira, né? Vai ter treinamento na base, treinamento de número 101. Nós estamos felizes com Deus porque ele mandou a gente mudar para Curitiba e disse que nós iríamos fazer muitas coisas aqui nesse lugar. E nós fizemos, em Curitiba foram feitos 101, sem treinamentos, né? 101 com esse agora que vai acontecer sábado e domingo. Tem vagas ainda, né? A gente não fez divulgação, porque nós não queríamos muita gente nesse treinamento, mas já está esgotando as vagas, mesmo sem divulgação. Glórias a Deus por isso, ele que manda e desmanda, né?
e que faz como Ele quer. Amém? Mas eu quero orar com vocês, tá bem? Quero declarar bênção, vitória, tá bem? Em nome de Jesus. Sandro, você vai amanhã para a base? Tô vendo que você está falando que vai amanhã para a base, mas amanhã não tem nada na base. A gente vai estar em casa aqui. Por favor, começa sábado e algumas pessoas vão chegar na sexta, tá bom? Só para avisar você que amanhã ainda é quinta. Não sei se você conversou com alguém, mas não vai ter ninguém lá, tá bom? Então vamos pedir para Deus uma palavra, tá? Vamos entrar na presença de Deus com fé. Então, vai dizer para vocês que nós vamos fazer um treinamento muito grande de 6 dias na base no carnaval, mas eu não posso anunciar muitas coisas ainda. Não vai ser nem parecido com os treinamentos que nós temos feito, né? Vai ser 3 vezes maior devido ao número de dias. Em vez de ser de 2 dias, vão ser de 6 dias. Tá? Mas vai ser bem limitado, só para quem está muito próximo mesmo, tá bem? O Senhor deu ordem nessa madrugada. Nessa madrugada Deus me acordou, fez eu vir aqui nesse lugar e falou muito. Eu fui anotando tudo que Ele falou. Amém? Vamos ler a palavra do Senhor. Naquele tempo, no dia do Shabá, Jesus saiu caminhando pelos campos de milho e os seus discípulos, tendo fome, começaram a colher espigas de milho e a comer. Os fariseus, vendo isso, disseram-lhe: eis que os teus discípulos fazem o que não é lícito fazer no dia do Shabá. Ele, porém, lhes disse: não tens lido o que fez Davi quando teve fome, e os que estavam com ele, como ele entrou na casa de Deus e comeu os pães da proposição que não lhe era lícito comer, nem aos que com ele estavam, mas só aos sacerdotes? Ou não tens lido na lei que nos dias do Shabá, os sacerdotes no templo profanaram o Shabá e são inocentes? Pois eu vos digo que neste lugar está um maior do que o templo. Mas se vós soubesseis o que isso significa, eu quero misericórdia, não sacrifício, não condenaríeis os inocentes, porque o Filho do Homem, até do dia do Shabá, é Senhor. Amém? Eu já senti aqui uma forte presença de Deus, uma vontade de chorar, porque onde há 2 ou 3 reunidos ali, Ele se faz presente. Eu sei que através do Espírito, nós estamos aqui em algumas pessoas e Ele se faz presente. Amém? Eu descobri semana passada que eu era religioso. Ainda achando que não. Ainda existe fagulhos de religiosidade em mim, eu julgando pessoas, sabe? Aquele pré-julgamento que já vem como uma vaca sagrada, como uma grande muralha na nossa mente, não deixando a gente ver a virtude das pessoas, julgando talvez pessoas sem religião, ateus, espíritas ou sei lá o quê. Digo para vocês que fui transformado. Digo para vocês que fui... me vi sendo religioso. Me vi tendo que ser ainda tratado por Deus numa área que eu acreditava que não tinha mais nada para ser tratado. Mas quero dizer para você, meu amigo, minha amiga, que isso não é um sinal ruim. Isso é um sinal bom, sabe por quê? Vai tirando de dentro de nós toda e qualquer religiosidade. E a gente se julga livre, liberto, né? Eu vim morar aqui próximo de pessoas espíritas e vim a descobrir que eles também estão na mesma busca que eu. Eles estão na busca do Deus vivo.
e os católicos também. Então pode ser que eu tenha descobrido um pouco mais de verdade do que eles a respeito de Deus, a respeito do reino. Vocês viram que os mestres da lei queriam julgar até Jesus, até o mestre supremo e soberano foi julgado por aquela gente. E às vezes nós não queremos ser... Nós não queremos suportar os mais fracos. Nós não queremos ajudar eles e até ser ajudados por eles. Que Deus usa até uma mula, Deus usa quem Ele quer. E quanto mais próximo nós estamos ficando de Deus, mais misericordiosos nós somos e mais parecidos com Cristo nós ficamos. É difícil, talvez, alguns de vocês engolirem isso, absorverem isso, mas quero dizer para vocês que é verdade. Deus tem me tratado e fazendo eu amar essas pessoas. E esse batismo de amor, essa... Amém, Espírito Santo. O Espírito Santo quer que eu fale de vocês do ladrão naquela cruz. Amém? O ladrão estava naquela cruz, ele olhou para Cristo e ele falou, eu sei que tu és o Filho de Deus. Né? Jesus falou, cara, por causa do teu entendimento, por causa do teu coração, por causa do teu arrependimento, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Muita gente que a gente julga que vai estar lá, não vai estar. E às vezes prostitutas e meretrizes homossexuais que se arrependeram verdadeiramente, estarão. Shalom, pastor Rússio, a paz. Então andei por esses dias sendo tratado pelo Senhor. O Senhor me fazendo subir um nívelzinho mais. Amando aqueles que são improváveis. Sabe, em vez do religioso abraçar aquele que está chegando, querida, deve ser, querida Rosana, deve ser a tua internet, porque aqui está perfeito a imagem. Está bem perfeito mesmo. Shalom, pastor Leonardo, pastor Sérgio, pastor Flávio. Tá? Estou dizendo aqui que Deus me tratou muito esses dias. E me mostrou o quanto que Ele ama os espíritas, os católicos, os ateus, aqueles que não são, os pecadores. Deus tem esperança de todos serem alcançados. Né? Então, quero dizer para vocês que tentaram julgar Jesus no sábado. Jesus falou, ei, eu sou o Senhor do sábado. Né? Vocês não viram o que fez Jesus? Ó, Gaspar de Moçambique, Deus abençoe. Vocês viram o que fez Jesus? Né? Aquela mulher que eles chegaram e falaram para Jesus, acho que é em João 8, né? Chegaram para Jesus e falaram, Jesus, essa mulher foi pega em adultério. A lei de Moisés diz que nós temos que apedrejá-la. E Jesus vem e falou, quem não tem pecado pode começar. Quem não tem pecado manda bala, pega essas pedras aí e comece. E a Bíblia diz algo tremendo, que quem foi saindo foram os mais velhos, que tinham mais pecados, tinham mais bagagem, tinham mais experiência de vida. Aí essa galera foi saindo, primeiro os mais velhos, depois os mais novos, ninguém jogou pedra. Então Jesus está mostrando para nós, até para os religiosos, aqueles que julgam que são, ei, de onde vocês tiraram esse julgamento? Se o Rei da Glória saiu dessa terra como um advogado, se o Rei da Glória saiu dessa terra como um advogado, sendo misericordioso, sentindo compaixão pelas pessoas, quem são vocês? Quem somos nós para julgar quem são maiores, quem são menores, se é o Senhor que vai voltar num batismo de fogo e vai separar o joio do trigo, os grãos de trigo para aquela palha que vai ser queimada? Quem somos nós para julgar se Jesus mostrou que aquele... A minha sogra lá atrás. Se aquele ladrão estava nos últimos
minutos da vida dele e ele recebeu graça e misericórdia, quem somos nós para julgar as pessoas antes do tempo delas? Quanto tempo Deus permitiu que você andasse, tá? Desraigado, né? Longe de Cristo, quanto tempo ele permitiu que isso acontecesse com você? Quanta paciência ele teve com você ou com a sua família para lhe alcançar? Comigo eu digo para vocês que eu dei muito trabalho para Deus. Muito trabalho. E de repente eu não quis ter a mesma misericórdia com as pessoas. Eu comecei a me achar muito espiritual. Eu não estou dizendo para vocês que eu cheguei a ser soberbo. Não. Mas tinha um sentimento lá no fundo do meu coração. E Deus veio me tratar. Aprendi a amar aqueles que não conhecem o Evangelho. Aprendi, mas foi esses dias, tá? E antes tinha um pontinho de amor, mas não era verdadeiro. Não era aquele amor real. Então eu tive que ser tratado pelo Senhor. Deus teve que visitar o meu coração. Ainda bem que eu não fui tratado no castigo, fui tratado no amor, na conversa com o Espírito. Mas fui tratado, eu quero dizer uma coisa para vocês. Nós necessitamos realmente de mais amor, tá? Gostaria que vocês não ficassem chateados com latido de cachorro, com gente na cozinha, lavando louça, a gente acabou de jantar, né? Porque aqui eu não quis esconder isso, não teria feito na outra parede. Aqui tem um vidro, né? Pega a escada, vai passar a gente aí, tá bom? Quero mostrar para vocês algo mais natural e não tão profissional. Tem gente que reclama de latido de cachorro, amém? Eu já vim para uma chácara que é para eu descansar também. A gente morou 6 meses na base, já tínhamos morado 9 meses e o Senhor permitiu a gente vir para casa. Então, eu não vou ficar preocupado com essas coisas, tá bem? Eu vou glorificar a Cristo, ser tratado nesse lugar, orar mais, jejuar mais, pagar mais preço, porque é difícil pagar mais preço que a gente está pagando na base. Mas nós vamos correr atrás, né? Vamos mergulhar. Então, querida, a mensagem desse dia é: tem como a gente ser mais misericordioso, porque tudo que a gente planta, a gente vai colher. E realmente a gente vai colher. Amém? Com certeza nós vamos receber misericórdia enquanto formos misericordiosos. A Bíblia diz que nós podemos adentrar diante do trono da graça esperando receber socorro em tempo oportuno. Ô apóstola, vem aqui um pouquinho, põe a carinha aqui, vem. Você me viu aqui, né? Hã? Lógico, todo mundo te viu aí. Agora aqui não tem como esconder. Não tem como esconder, vem aqui. Olha lá, a irmã da Nilceira tá lá, primeira vez que veio aqui, em Curitiba, né? A tia Li. Tem como esconder. Vem cá, dá um oi pra turma. Olha lá. Oi, gente. Shalom. Boa noite. Olha lá, o Arthur passou. Tá bem, queridos? Aqui não tem como esconder mais agora, né? Lá pra cá, vocês estão vendo tudo. Vocês fala pra eles que tem boi, cavalo, pônei, tem tucano, tem bugio, tem... Tudo. Tem cachorro, tem gato, tem de tudo aqui. Então, nós viemos no lugar que a gente pediu, né? Sim, tem flores, tem bosque, tem... Estamos felizes. Tem um bosque que nós estamos pra invadir, né, amor? Daqui uns dias, aqui do ladinho, 100 metros aqui tem um bosque, né? O Arthur tá ali. Sim. Vai ter treinamento nesse final de semana. Tem vaga ainda, né? Tem. Dá pro povo, a gente não quis divulgar. Né? A gente não quis divulgar, né? Mas agora a gente vai poder fazer as lives, vai voltar a hora da Leoa, tá? Ela vai estar aqui nesse mesmo cockpit, ou em outro. Dá pra fazer ele fora, né, apóstolo? Sim. Nos dias de calor, né? Que tá bem frio. Sim, tá bem, bem, né? Frio e tá... Nem vou virar a câmera aí pra mostrar pra vocês. Tá escuro, mas... Aqui dá pra ver um monte de coisa. Tem vários lugares com vidro aqui em volta. Dá pra ver bastante lá fora. É bem gostoso aqui. Foi o Senhor que preparou. Sim. Né? Mas ao menos vamos pôr uma cortina aqui, porque quem tá lá fora vê a gente também. Tá chovendo, os vidros, tá tudo embaçado. Tá chovendo, tá tudo embaçado. Amém, apóstolo? Eu quero orar com eles nessa noite, abençoar a vida deles.
Você quer orar com a gente? Pode ser. Pode ser, ora aí para nós. Deixa eu acabar só de comer minha bala. Tá. Vai lá, traz um copo d'água para mim. Por favor, ali acabou. Amém, povo de Deus? Olha lá, o povo está te dando um shalom aqui, você saiu. Tá? Gente, calma que eu vou falar, vou passar os vídeos para vocês de Yom Kippur. Tá? Já estou colocando alguns lugares, no ar tem mais 14 aqui para mim pôr. Mas eu vou pôr mais na chegada do Yom Kippur mesmo, tá? Mas está tudo sob controle, está tudo aqui. Tá bom? Nós vamos colocar para vocês aí, vai ser uma benção. Tá joia? Quero dizer para vocês que a mensagem que o Espírito Santo tem para nós hoje é: meus filhos, minhas filhas, né? Atentai para o exemplo do meu filho Jesus, que foi misericordioso. Ele é exemplo para vós. Amém? Olha lá o Rodrigo, lá de Itaguaí, pastor Rodrigo. Tá aí, gente. Nós vamos estar no Rio de Janeiro, dias 23, 24 e 25. É isso? Peraí que eu estou procurando aqui. Isso, 23, 24 e 25 de setembro. Tá bem, povo de Deus? Então, nesse final de semana, no outro, tá? Wesley, não é tão simples assim receber os dons, tá? A gente pode fazer impartição ao vivo, as pessoas não vão ficar com todos os dons como com uma impartição, tá? Tem um preço para unção. Quem faz a impartição por telefone, online, de vez em quando eu faço, mas ela não é duradoura, tá? Amém? Olha lá, Rodrigo, estão pedindo endereço de Itaguaí, põe aí, ó. Igreja Geração Eleita em Itaguaí, só procurar no Face. Tá bom? Lá vem ela, chegou. Chegou abençoada. Vem orar com a gente, filha. Vem. Saúde. Olha ela aqui. Isso. Quer puxar o banquinho, não? Ou quer sentar aqui? Não, deixa eu ficar aqui. Vai puxar o banquinho? Puxa pra cá que eu te ajudo. Vou pôr outro lado aqui. Deu. Aí, pronto. Quer que põe aquele fundo? Meio alto aqui, vocês fechem os olhos, tá? Porque o fogo vai descer. Los vientos de gloria, de Espíritu Santo.
Sancas com poder e
força que vem do Senhor, receber de novo a força da águia, que quando chega aos 40 anos, arranca o bico, arranca as garras, arranca as penas, e recebe de novo o renovo do Senhor. Adore o Senhor. Adore o Senhor. Aconteceu algo em Pato Branco, de onde nós chegamos ontem. Nós ainda. Quer limpar aqui? Não? A Nilcélia começou a adorar, sabe? Mas aconteceu algo que eu não via. Fazia muito tempo que eu não via. Tinha velho, tinha criança dançando na igreja. Me aposto. Sim. Foi quebrado, né? Todo o protocolo, todo, né, o achismo, né? Foi uma... Nós entramos sábado de manhã pregando na igreja, chegamos sexta, né, aposta? Depois de uma longa viagem. Chegamos e ela na simplicidade, na igreja muito aberta, igreja uma bênção do pastor Garcia, né? São queridos demais, mas várias pessoas desconhecidas, tinha muita gente lá, então tinha gente de coração aberto, tinha gente de coração fechado, mais aberto, né? Mas tinha os incrédulos.
E a gente foi pregando, eles foram ficando avivados, ativados. Foi lindo, né? Chegou no domingo à noite, a apóstola no louvor. A igreja foi tomada, o povo começou a dançar. Fizeram cirandinha, cirandar. Eu nunca tinha visto na igreja. Os velhos, eles pulavam, né? O cinegrafista, ele pulava com o tripé. Vocês vão ver uns pedacinhos lá no canal do YouTube. Mas eles pulavam da unção. O povo se jogava no chão de cara, no chão assim, né? Falei, cada cotovelado no chão, falei, deve doer. Tem gente até que se machucou, né? E caiu sozinho, bateu, né? Cabeça, foi terrível, tinha gente nos bancos, caía, não tinha como segurar. A glória de Deus, quem foi lá soprar? Caiu, mas Deus não machucou. É, caiu assim, bateu, mas depois ficou sem dor, mas... Queridos, glória, glória, presença. Hã? Como é que eram as curas, apóstolo? Não precisava orar, assim, chegava perto as pessoas eram curadas. Deus tem falado um novo livro de cura, mas já está acontecendo, Ele não está falando, Ele já está dando. E não é que já deu, Ele está dando porque a gente está descobrindo, né? As pessoas caíam, tinha que orar para levantar, senão não levantavam. As pessoas tinham que orar para as levantar. Nós já entramos num novo nível. Glória a Deus por isso, mas Ele já deu, por obediência. Sim. O que Deus pediu para a nossa família inteira? Agora Ele presenteou, né? A gente não fecha a boca aqui de alegria, né? É. Tem as provações, mas também tem a aprovação, né? Junto com a aprovação vem a aprovação de Deus. Então temos que passar, né? Pelas provações, fazer a vontade do Senhor. E Ele nos aprova, né? Tem que, primeiramente, é total que obediência ao Senhor Espírito Santo. Amém? Total obediência ao que Ele quer realmente de nós, né? Isso é uma grande chave de vitória para as nossas vidas. Amém? Então é uma chave de crescimento. Amém? Então quando o Senhor pedir, faça. Quando o Senhor falar, vá, vá. Quando o Senhor falar... Fica, quando o Senhor falar pare, né? Andar segundo a direção de Deus, né? Da maneira que o Senhor quer que nós venhamos andar, fazer o que Ele quer que nós venhamos a fazer. Às vezes Deus vai pedir coisas para você e pessoas vão falar que é loucura, pessoas não vão entender. Mas o mistério é com você, o Senhor está falando com alguém. E alguém vai tentar falar né, ou tem um irmão pedindo ali para tirar uma palavra, Saul, o Senhor já está falando, filho. Né? Aqui não tem como tirar uma palavra específica, porque o Espírito Santo está falando com todos. O Senhor já está falando. Fica bem conectado aqui, você vai receber e vai entender o que o Senhor está dizendo. O Senhor já está falando aqui na live. Amém? Já está falando. Então, assim, o segredo é a total obediência, é obedecer aquilo que o Senhor quer, fazer aquilo que o Senhor quer. Isso é uma chave de vitória para as nossas vidas, né? Às vezes, como eu falei, às vezes o Senhor vai pedir para você fazer algumas coisas e você às vezes nem vai querer fazer, né? Porque às vezes vai te custar alguma coisa, vai te doer, né? Você vai ter que abrir mão de alguma coisa para poder... Mas o reino é assim, que a matemática do mundo é ter, ganhar, crescer, né? Sim. A matemática do mundo, as coisas do mundo é assim, mas a matemática de Deus, ela é totalmente, ela vai na contramão, né? O reino é diminuir para crescer, é ganhar para perder, desaparecer. Matemática de Deus, maravilhosa. Aparecer, né? Essa é a matemática de Deus. Gente, vocês estão ouvindo bem? O céu está muito alto, fundo. Me responde, mas pode falar. É isso aí. Então, você tem que... É total obediência. Falo é a submissão ao Senhor, né? A vontade do Senhor é ser um vaso rendido à vontade de Deus, não às nossas vontades, né? Porque quem decide andar dessa forma são aqueles que realmente vivem o sobrenatural e vivem os planos de Deus, o propósito de Deus. Essa é uma chave de vitória para as nossas vidas, porque às vezes Deus pede tanto, né? E às vezes pede até pouco, e nós não queremos fazer do nosso jeito.
e da nossa maneira, né? E não queremos, às vezes, sair do nosso conforto, né? Não queremos abrir mão de algumas coisas. Nós queremos lugares de estabilidade, né? Nós não queremos sair de lugares que nós estamos ali acomodados para algo que nós, de repente, não sabemos como vai ser. Deus está falando com alguém. Mas, realmente, quando você dá esse passo acreditando no sobrenatural, é quando Deus move as mãos dele e começa a fazer por você. É uma chave de crescimento, uma chave de bênção, de vitória para as nossas vidas. Amém? Amém. Vamos orar para eles. Vamos orar. Gente, quem já está fazendo, quem já pegou o nome da... já deu os nomes das suas familiares para colocar lá no azeite, na base, né? Glória a Deus por isso. Já tem vários vídeos que a gente nós colocamos do Yom Kippur. E a gente vai colocar os outros, tá? A gente estava sem tempo, né, pós? Fizemos mudança, estava sem internet aqui até mudar. A gente teve que ir para Pato Branco, depois viemos para cá, chegamos ontem, né? E já tem treinamento final de semana que vem, no outro final de semana em Itaguaí, depois tem Manaus, tem outra gente no Rio de Janeiro, tem São Paulo, tem um monte de coisa. Tá todo final de semana, tem até dezembro. Então, aguenta aí que amanhã vai ter mais vídeos, tá? Hoje eu coloquei 3 do Benihim e 1 do Kenneth Hagin, de traduções nossas. Então, ó, tá? Canal Supimpa, se inscreva lá. Tá bom? Agora eu vou baixar um pouco o volume aqui. Nossa, tá procurando meu celular. Olha o celular lá. Tô com outro celular. Tô procurando esse celular aí. Tá? Mas vamos lá. Vamos orar por isso. Olha. Vamos orar, gente. Vou orar por vocês, amém? Puxa um pouquinho mais pra perto. Só pra você ficar perto do microfone. Eles que estão ouvindo bem. Vocês estão me ouvindo bem, né, gente? É, mas depois eu ouço lá que eu, quem tinha o celular piorzinho não ouvia bem, sabe? É? É. Meu Deus, amém. Vamos orar? Coloca um fundo aí, vamos orar. Deixa eu falar uma coisa para vocês antes de orar, né? Nós estamos num tempo de uma grande manifestação do poder de Deus. O Senhor, Ele está no nosso meio, queridos, e Ele está fazendo coisas grandes. E quem está conectado, quem está ligado, está vivendo, está sentindo, né? O que o Senhor está fazendo nesse tempo. Eu sempre tenho falado isso, desse tempo de um grande derramar da presença de Deus, um tempo de cumprimento de promessas, um tempo ao qual o Senhor está chamando também a muitos, né? E nós temos que estar totalmente conectados. Há um tempo de um grande despertamento da igreja do Senhor. Um tempo que o Senhor está despertando o seu povo, despertando a sua igreja. Um tempo assim, esse final de semana, como o apóstolo falou lá em Pato Branco, foi muito forte o que nós vimos, né? Foi tremenda a manifestação do poder de Deus. E naquele momento a qual o Senhor tomou ali toda a igreja, né? Nós vemos aqueles homens, aquelas mulheres que não eram já tão jovens, né? Pulando e dançando na presença de Deus. O pastor, né? O pastor Garcia... querido, ele e a esposa, um abraço para vocês que estiverem nos vendo, um homem de Deus, mulher de Deus e um coração totalmente aberto, né, para o Espírito Santo, e foi algo assim muito lindo que o Senhor fez lá, né? E naquele momento assim, o Senhor falou muito forte no meu coração, que nós estamos nesse tempo, e às vezes assim, a nossa incredulidade, né, às vezes nós colocamos tantas coisas, né, as vacas sagradas, e achamos, não, isso não é Deus, Deus não pode se manifestar desse jeito, não é o Senhor, né? E o Senhor dizia que aqueles que se comportam como criança, né? Realmente são aqueles que conseguem viver isso da parte do Senhor. De contemplar, de viver esse grande derramar da parte do Senhor. E nós temos que nos colocar dessa forma nesses dias. Como criança mesmo, para receber, totalmente dependente do Pai, para receber e viver. Eu quero dizer uma coisa para você que está aqui nessa live com a gente. Por favor, não tente se enquadrar, não tente ser igual pessoas que estão falando para você não ser. Pessoas que às vezes quando vê Deus te tomando, fica rindo, zombando. Pessoas que não conseguem entender a manifestação do Espírito Santo na sua vida.
E às vezes você até retém aquilo que Deus tem, porque, estão falando isso, estão falando aquilo. Deixa falar. Seja forte, seja corajoso e seja você. Deixa o Senhor agir na sua vida da maneira que Ele quer agir. Deixa Ele fazer, né? Assim como o Senhor fez no dia de Pentecostes, quando o Senhor tomou todos aqueles que estavam lá. Nós estamos vivendo esse tempo. Um tempo de um grande derramar, um tempo, eu vi uma pessoa falando ali que quer ser usada, Deus vai te usar. Se coloca na dispensação do Senhor, creia, porque a Bíblia fala que é para aqueles que crê, para aqueles que buscam. Então creia em nome de Jesus, não deixa nada e nem ninguém roubar, tirar a tua fé. Tirar, não deixa, em nome de Jesus, seja você. Flua, deixa o Espírito Santo fazer como Ele queira fazer. Deixa Deus ser Deus na sua vida. Dá total liberdade para Ele. Convida Ele para entrar, se entrega para Ele, diz: Senhor, eis-me aqui, usa-me, Senhor. Eu tenho certeza que Ele vai te usar. Aleluia. Viu? Em nome do Senhor Jesus Cristo, esse é o desejo do nosso coração. Que vocês sejam totalmente usados por Deus. Que vocês sejam, como diz a palavra do Senhor, apóstolo, um tição tirado do fogo. Aleluia. Que você não viva de uma forma comum na terra. Que você, quando nós tomamos uma decisão de sermos diferentes, pode se preparar para a perseguição. Quando você toma a decisão, fala assim: eu não quero viver da mesma forma que muitos estão vivendo, não quero andar na mesma direção que muitos estão andando, eu quero fazer a diferença, eu quero ser diferente. Pode ter certeza que você vai encontrar obstáculos, você vai encontrar inimigos, você vai ter pessoas que vão te abandonar por isso. Certeza. Vai ter pessoas que vão zombar de você, vai ter pessoas que vão olhar para você, vão te desprezar por isso, mas seja a diferença, faça a diferença na terra, né? Não queira fazer o que muitos estão fazendo, andar de conforme muitos estão andando. Então, assim, a partir do momento que você decidir ser diferente, que você decidir ser um portador da glória de Deus, um agente de milagre, um aleluiado, pode ter certeza que você vai ser desprezado, caluniado, perseguido. Se você aceitar andar no meio do sistema, igual todo mundo, aí você não vai incomodar ninguém. Mas a partir do momento que você começar a se destacar, a partir do momento que o Senhor começar a te usar de uma maneira diferente, que algo começar a acontecer na sua vida, já está acontecendo, vai acontecer muito mais ainda, você pode ter certeza que você vai enfrentar coisas terríveis, mas Jesus também enfrentou. Jesus também, foi por quê? Porque Jesus era diferente. Você é a igreja do Senhor tem que ser diferente, a igreja do Senhor tem que ser diferente e tem que fazer a diferença. Amém? Então Deus está falando com pessoas aqui, então não adianta você, vou me enquadrar assim para ver se eles me aceitam. Não, você não tem que se enquadrar em nada. Se enquadre com Jesus, dentro da palavra de Deus, no Evangelho, e seja um portador da glória de Deus, seja um agente de milagre, porque nesse tempo o Senhor está levantando, o Senhor está usando, gente. E se prepare para aquilo que está por vir sobre a nação brasileira, sobre o Brasil, uma grande manifestação da glória, do poder de Deus. Nós vamos começar a ver cultos assim de chapação total, culto assim de manifestação do poder de Deus terrível, tá? Deus está alinhando a sua igreja, Deus está alinhando o seu povo, Deus está levantando os seus profetas, Deus está levantando os seus ministros com poder, com unção, com autoridade nesse tempo. O desejo do coração de Deus é nos usar para a manifestação do poder e da glória dele, para que o nome dele seja glorificado. Então, seja você, não tenta se enquadrar, não tenta andar igual as pessoas. Não tenha medo de ser rejeitado, não tenha medo de ser perseguido, não tenha medo de ser caluniado, não tenha medo, mas faça em nome de Jesus, seja cheio do Espírito Santo. Amém? Em nome de Jesus, apóstolo. Essas palavras que o Senhor tem. Tem uma palavra também, o apóstolo chegou a tocar, né, no assunto. Tá apanhando? Tá no deserto? Tá sofrendo? Está passando por perseguição, te prepara. Depois de todo tipo de batalha, há despojos. Sim. Depois de toda vez que você sair cansado, sabe, num ciclo de Deus, vai chegar o Shabá, vai chegar o dia do descanso. E no dia do descanso chega o mimo do Senhor, chega a recompensa, chega despojos,
chega o maná do céu dobrado no sábado para você descansar. Sim. Tá? Então eu aposto, toda vez que nós obedecemos e passamos por pelejas e provações, né? E por perseguições, pessoas caluniando, falando. Como chegou nos meus ouvidos? Assim, aposto, estão dizendo que você... que você é um monte de coisa. Não, mas calma, chegava. Tá fazendo um monte de coisa que eu não vou fazer aqui. Né? Gente falando mal, ligando para outros, falando mal. E nós nunca fomos buscar uma satisfação. Nós nunca fomos atrás, mas nós ficamos focados. Porque nós aprendemos isso na Bíblia com Neemias. Neemias e com Jesus também. Estou numa grande obra, não posso descer. Né? Enquanto tem gente brigando e falando e tentando, copiando e tal, nós estivemos focados. Focados mesmo, focados. Foco, né? Quantas vezes? Ontem, eu dormi 7:30 da noite. Quando deu 11:30, eu acordei. Sim. Trabalhei até as 3 para colocar as coisas em ordem, as coisas no lugar. Deus falou tremendamente de madrugada. Falei, pai, qual a direção para essa semana? Fala comigo e tal. Falou, continue mantendo o foco. Continue. Falei, pai, mas tem pessoas, o senhor sabe, levantam, falam, fazem e tal. Ele falou, continua da maneira que estava. Você e sua esposa, naquilo que eu plantei vocês para fazer. Não se mova nem para a direita, nem para a esquerda, mas ficai no centro do meu querer. No exato centro da minha vontade. E aí vocês vão viver o propósito profético que eu tenho para vocês. Todos os dias. Não adianta você ficar alguns dias no propósito profético, aí na outra semana você sai e se distancia de onde você estava. Aí depois que você se distancia, você tem que voltar onde é que você estava para continuar. Então, quando você não se deixa abalar pelas línguas, por Satanás, por tudo, sabe? Você alcança altos voos com Deus. E de tempos em tempos, Deus vem te dar recompensas e te exalta. E Deus tem mimos, viu, apóstolo? Sim. Como eu tenho visto mimos de Deus. Você vai fazer um negócio, chega a bênção bem na hora. Vai fazer outro negócio, outra surpresa ali. Sabe? Vai empreender algo. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus segundo um propósito. Então não se desvie nem para a esquerda, nem para a direita. Busque a face do Senhor todos os dias. Conclua os propósitos que Ele te deu. Não deixe nada engavetado, porque o Senhor tem recompensa para a sua vida. Jesus. Amém? Eu creio. Será agora, Senhor? Pode pôr aí o fundo pra gente orar, eu quero orar por vocês, eu quero abençoar a vida de vocês, em nome de Jesus, amém? Você, sua casa, sua família, eu vi muitas pessoas pedindo oração para pessoas que estão enfermas, e nessa noite nós pedimos a Ti, Senhor Espírito Santo, que o Senhor possa soprar sobre cada vida, sobre cada lar, sobre cada casa, sobre cada família, Senhor. Para essas pessoas que estão falando aqui, Senhor, que precisam de uma cura. O Senhor é a cura. Senhor Espírito Santo, que o Senhor venha tocar do alto da cabeça às plantas dos pés. Que o Teu poder venha sobre essas vidas agora, trazendo a cura divina. Que toda a enfermidade seja removida, seja tirada agora, seja aniquilada em nome de Jesus. Toca nos nervos, nos tendões, toca agora nos órgãos principais. Em nome de Jesus, nas vias respiratórias, nos pulmões. Toda a fadiga, toda a falta de ar que essa pessoa está sentindo nesse momento. Senhor, o Senhor me mostra um pulmão, Senhor. E esse pulmão, Senhor, ele tem umas manchas escuras, Pai. E essa pessoa, Senhor, com dificuldade até mesmo de respirar, Senhor. Pai, que esse pulmão agora seja liberado em nome de Jesus agora. Que esse pulmão agora, Senhor, venha sentir o Teu poder passando sobre ele agora. A liberação deste pulmão agora no nome de Jesus. Senhor, eu não quero só te pedir a cura, Senhor. Eu quero te pedir um pulmão novo, Pai. Um pulmão novo para essa pessoa, Pai. No nome de Jesus, o Senhor sabe quem é, meu Deus. Toca agora, Pai. E como um sinal, Senhor, que comece a queimar agora, Pai. Senhor, em nome de Jesus, Pai. Que o milagre da cura venha sobre essa pessoa agora, Pai. No Teu nome, Senhor. Eu oro e profetizo, Senhor. Pulmões novos, Pai. Em o nome de Jesus, Pai. Que assim seja.
Toque agora, Senhor. Toque, Pai, no nome de Jesus, Senhor. Que toda a enfermidade, Senhor, saia agora no nome de Jesus, Pai. Toda a enfermidade saia agora. Senhor, eu quero repreender também o teu nome. A depressão, Senhor, a opressão maligna, Deus. A síndrome do pânico, Senhor, no nome de Jesus agora, Deus. Que saia. Sai agora, no nome de Jesus. Eu declaro e profetizo, Pai, essa pessoa totalmente curada, Senhor. Totalmente curada, Pai, para a glória do teu nome, Senhor. Que assim seja, meu Deus. Em nome de Jesus. Pai, que este homem, que essa mulher, esse jovem, Senhor, que está nos ouvindo nesse momento, Deus. Senhor, que o Senhor venha com um renovo, que o Senhor venha liberar mais o teu poder, ó Deus. Vem encorajar este homem, essa mulher, para fazer a tua obra. Tira, Senhor, meu Deus, meu Pai, todos os obstáculos, todo medo, toda dúvida, toda incerteza, Pai. No nome de Jesus, meu Pai, Senhor, que eles não venham olhar para perseguição, que eles não venham olhar para sistema, que eles não venham olhar, Senhor, meu Deus, meu Pai, para padrões humanos, mas que olhe para Ti, para Tua palavra, Senhor, e que sejam cheios do Teu Espírito, Pai. Senhor Espírito Santo, que o Senhor possa soprar, sopra sobre este lugar onde essa pessoa está agora, Pai. Enche ela com o Teu poder, Senhor, e que todos os dons espirituais, Pai, fluam agora, Pai, em alto nível, Pai. Em nome de Jesus, essa é a nossa oração, Pai. Que todos sejam cheios do Espírito Santo. Cheios do Espírito Santo, Pai. No nome de Jesus, Pai. Que assim seja, Pai. Para a glória do Teu santo nome. Que assim seja, Pai. Em nome de Jesus. Tem alguém nessa live que está recebendo órgãos novos? Me diz o Senhor. Eu creio. O Senhor diz, não estou só curando, eu estou dando órgãos, o Senhor está falando que é novo. O Senhor está removendo e está entregando algo novo, sem nenhuma deficiência. O Senhor está trocando, o Senhor está entregando, receba no nome de Jesus. Sede curado no nome de Jesus, no nome de Jesus. Receba no nome de Jesus. Amém. Amém, povo de Deus. Tá? Lembrando você que dias 4 e 5 de outubro vai ter Yom Kippur na base, com treinamento. Agora, nesse final de semana que vem, você que quer vir determinar, você vem com o final de semana completamente espiritual. Tá? Tem inscrições abertas entre R$250 com 5 refeições, pouso e banho. Então é só passagem, pouso e banho, ó. Pum! Tá? Que vai ser tremendo. Vai ser embasado no profético, esse treinamento de unção e dons espirituais nesse final de semana. Tá bom? Beleza? Algum recado? Encontre Deus em setembro? Novembro. Perdão. Terceiro final de semana de novembro. Acho que é. Terceiro final de semana de 2021? Isso mesmo. Acho que é 2021. Tá bem? E você quer vir pro Yom Kippur? Você quer fazer também? Manda o nome da tua família para nós, pede o PDF para você escrever ali os teus pedidos. E você vai ver a glória de Deus. Amém? Amém. Ó, que Deus abençoe. Shalom. Até amanhã. Jesus. Tchau, tchau.